Olá pessoal, meu nome é Enéas Dias e hoje eu vou estar ensinando como configurar as ferramentas solução de problemas do nosso computador. Essas ferramentas são muito importantes porque elas coletam informações de erros do nosso computador e as enviam para a Microsoft, que as analisa automaticamente e mandam a solução dos problemas posteriormente. Essas ferramentas, elas se encontram no painel de controle. Eu tenho meu painel de controle aqui criado na minha área de trabalho, mas de repente vocês não têm o painel de controle de vocês aí criado na área de trabalho, então vamos abri-lo através de um atalho, perfeito? Você vem aqui na barra de pesquisa, que fica na barra de tarefas no rodapé da sua área de trabalho, e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse e a gente vai digitar painel. Digitamos painel, já apareceu aqui o nosso painel de controle. Perfeito? Agora é só dar um clique com o botão esquerdo do mouse sobre ele. Aberto o nosso painel de controle, agora fica fácil para a gente encontrar as ferramentas para estarmos fazendo as configurações. Perfeito? Antes, porém, pessoal, deixa eu fazer uma pequena mudança aqui rapidinho, perfeito? De repente, o painel de controle de vocês não estejam com essa nossa aparência aqui, mas estejam assim. Deixa eu mudar aqui, fazer uma mudança aqui. De repente, o painel de vocês estejam com essa aparência, perfeito? E não é essa aparência que a gente vai estar utilizando para fazer as configurações, né, das nossas ferramentas, perfeito? Então, para mudar essa aparência, basta você vir aqui categorias, dar apenas um clique nesse Vzinho e vir em ícones grandes e dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Ele já volta a ficar nessa aparência. E é justamente essa aparência que a gente vai achar as ferramentas para estar fazendo as configurações do nosso sistema, perfeito? Então, a primeira ferramenta que a gente vai estar configurando é solução de problemas. Basta dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse sobre ela. Aberta essa janela, a gente vem em alterar configurações e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta essa nova janela, vamos ler um pouco. O Windows verificará se há problemas de manutenção de rotina e o lembrará quando a solução de problemas de manutenção do sistema puder ajudá-lo a corrigi-los. Perfeito? Você deve marcar sim, ativado, né, que é o recomendado, e nunca desativado. Se por acaso estiver desativado, dessa forma assim marcado, você vem e marca em ativado. Feito isso, vamos descer aqui, outras configurações. Permitir que a solução de problemas comece imediatamente quando iniciada? Sim, você deve marcar essa opção também. Perfeito? Então, se ela estiver desmarcada assim, você dá um clique com o botão esquerdo do mouse e esteja marcando ela. Feito isso, a gente vem em OK e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Feito isso, a gente vem em todos os itens do painel de controle e a gente vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Voltamos para o painel de controle. A próxima ferramenta que a gente vai configurar é segurança e manutenção. Basta dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta essa nova janela, a gente vem em alterar configurações de segurança e manutenção. Vamos dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta essa nova janela, vamos dar uma lidinha. Para cada item selecionado, o Windows verificará se há problemas e enviará uma mensagem caso seja encontrado. Perfeito? Então temos aqui mensagem de segurança, né? Então todas essas ferramentas aqui vocês têm que marcar, perfeito? Se houver alguma ferramenta desmarcada assim, você dá um cliquinho e esteja marcando ela, perfeito? Com o botão esquerdo do mouse. Aí aqui embaixo tem as mensagens de manutenção. Todas essas ferramentas aqui, todos esses quadradinhos devem estar marcados. Se por acaso também tiver um desmarcado assim, você esteja marcando. Então, tem que marcar todos, tanto de segurança quanto de manutenção. Feito isso,
A gente vem aqui em OK e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Feito isso, a gente volta em todos os itens do painel de controle e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aqui no painel de controle, a próxima ferramenta que a gente vai estar configurando é sistema. Basta dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aqui em sistema, a gente vem em configurações avançadas do sistema e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta essa nova janela, a gente vem em hardware e a gente vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta essa nova janela, a gente vem em configurações de instalação e vai dar apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Aberta essa nova janela, vamos ler um pouquinho. Deseja baixar automaticamente ícones personalizados e aplicativo dos fabricantes para seus dispositivos? Sim, recomendado. Tem que estar marcada essa opção aqui. Se por acaso estiver marcada essa opção de baixo, então vocês devem marcar a opção de cima. Perfeito? Vocês dão um clique com o botão esquerdo do mouse sobre ela. Esteja marcando. Feito isso, vem salvar alterações e dá apenas um clique com o botão esquerdo do mouse. Perfeito? Feito isso, acabamos de configurar as ferramentas de solução de problemas para o nosso computador. Perfeito? Agora vem cá em OK, pode dar um OK aqui. Deu OK e vamos sair. Pessoal, feito isso, agora as nossas ferramentas de solução de problemas está configurada. Se houver qualquer problema de manutenção no computador, elas vão enviar informações para a Microsoft, que vai mandar posteriormente a solução para os problemas. Perfeito? Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que todos tenham gostado. Se gostar, dá aquele joinha aí para nós. Se inscreva no canal. Até o próximo e fiquem com Deus.